casal aqui formado, mostrando pra vocês aqui, Radar e Emília, que já era um casal que eu já tinha separado, eles já estavam bem entrosados, e agora eu separei eles aqui na gaiola, pra eles ficarem mais à vontade aqui, nesse espaço. Já tem um ninho já, como vocês podem ver ali, e ela já tá entrando, já tá se aprontando aí pra pôr os ovos. E é isso aí, galera. Vamos estar atualizando aqui para vocês essa divisão aqui que eu coloquei de um papelão aqui mais reforçado para não estar vendo as aves aqui não estarem vendo, né? Porque eu notei uma implicância aqui de pita com Radaf. Eles estavam se bicando aqui pela grade e aí eu decidi colocar essa, além da divisória, colocar esse papelão para eles não ficarem se vendo. Coloquei também, como vocês podem perceber, galera, alguns poleiros aqui assim inclinados, né? Porque eu, como eu tinha visto uns estudos dizendo que é interessante para o pé da ave não ficar com um poleiro assim, e sim eles terem uns poleiros mais enviesados assim. Então, galera, como forma de estar apontando aqui para vocês, quando eles estão soltos na natureza, as aves procuram galhos de árvores mais retos para momento de descanso. No entanto, se o animal estiver só nessa posição, pode causar problema, porque o galho reto oferece a mesma pressão em todos os pontos do pés, das patinhas, né? E pode causar atrofia da musculatura. Então, a dica é inclinar na gaiola, no viveiro, né? Os poleiros. Dessa forma, os pássaros vão trabalhar maior parte da musculatura das patas, revezar o peso do corpo. E é indicado periodicamente também estar limpando esses poleiros, né, galera? Que é o que eu já faço aqui na criação. Então eu vou estar reforçando aqui, depois de separar desse casal, a alimentação, a vitamina na água, né? E vou estar colocando o osso de ciba. Ilustrando aqui para vocês, galera, o osso de ciba que a gente já costuma usar. Na verdade, ele é advindo de um molusco chamado sépia ou ciba, um animal que é bastante parecido com uma lula. É um invertebrado, como tal, ele não possui ossos. E aí é retirado esse osso de ciba, como mostra aí nas imagens, a retirada dele. E ele pode ter dado origem a até um mito de dizer que esse é um osso de baleia, mas na verdade é o osso de ciba, um material leve, poroso, quebradiço, que serve para estar reforçando o cálcio das nossas aves. No lugar daquele cálcio ali, para estar reforçando aqui, porque ela possivelmente essa semana vai estar já fazendo a postura, imagina. Eu vou estar atualizando para vocês assim que eu ver o primeiro ovo aqui no caixote aqui. Esse caixote está do lado de fora, justamente para otimizar o espaço, porque é um espaço compacto, né? Vocês podem verificar aqui. É uma gaiola grande, mas a divisória, né, a torna pequena. Então tá aí, pessoal, Emília já no ninho, já com Radar. E a gente vai estar atualizando aqui para vocês logo, logo, em breve. Então, galera, ajudem a gente, curtam o vídeo, se inscrevam no canal e até a próxima.